Dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera a aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. Presidência informa o recebimento das seguintes correspondências: ofício do senhor Fernando. Passalho de Avelar, secretária adjunto de Estado de Desenvolvimento Econômico, publicado no Diário do Legislativo, prestando informações relativas aos requerimentos 3.401, 3.403 e 3.494. ofício do deputado Agostinho Patrus, Presidente da Assembleia Legislativa, solicitando a máxima atenção às propostas de ação contidas no relatório final da Comissão Parlamentar de Inquérito da Barragem de Brumadinho e encaminhando à comissão cópia da Recomendação 142 contida no referido relatório. Ofício do deputado André que, então solicitando cópias dos relatórios de visita referentes às recomendações 142, o relatório final da Comissão Parlamentar de Inquérito da Barragem de Brumadinho. Passa-se à terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, requerimento de autoria. Dos deputados Bartô, Betão. E da de deputada Beatriz Cerqueira, que é o processo do Assembleia Fiscaliza. Os deputados que subscrevem requerem a Vossa Excelência sejam informados ao Presidente dessa Casa os temas a serem enfatizados na prestação de informações sobre a gestão da Secretaria do Estado de Educação relativo ao ano de 2019 em atendimento ao artigo 54 da Constituição do Estado conforme em relação a seguir Educação financiamento da educação Prestação de contas da execução do cumprimento do mínimo constitucional e da cota salário-educação em 2019. Prestação de contas sobre o cumprimento da meta de expansão da oferta de educação em tempo integral para 2020, previsto no relatório de gestão do segundo ciclo, da Assembleia Fiscaliza: 95 mil vagas, das quais 40 mil no ensino fundamental e 55 mil no ensino médio. Sobre a gestão da rede estadual, prestação de contas sobre a implantação e operacionalização do sistema informatizado de matrículas, regulado pela Resolução 4.321 de 2019, tendo em vista o direito de escolha dos pais, a ausência de escuta dos municípios, das comunidades escolares, das direções da escola e a imposição das municipalizações. Dois, informações sobre quais foram. Sobre quais ações foram realizadas pela Secretaria em relação às recomendações do Ministério Público de Minas Gerais, da 25 ª Promotoria de Justiça da Defesa da Educação quanto aos problemas gerados pela Matrícula Online. 3. Apresentação do programa Jovem do Futuro com informações sobre as parcerias da Secretaria de Estado da Educação com o Instituto Unibanco e o Instituto de Corresponsabilidade pela Educação. 4. A relação de empresas contratadas para a prestação de serviços terceirizados na rede é, estadual de janeiro a março de 2020, com valor e objeto dos contratos: prestação de serviços né, que podem ser terceirizados ou diretos esclarecimento sobre o projeto político-pedagógico das escolas estaduais, incluindo a situação do SESEC e, e da educação de jovens e adultos. Planejamento da implantação do ensino médio integral em 2020, com o número de escolas atendidas e planejamento político-pedagógico. Planejamento do Estado para a oferta da educação profissional em 2020, tendo em vista que, o segundo, que, no segundo Assembleia Fiscaliza, foi informado que estava sendo elaborado um plano para aplicar aproximadamente 60 milhões de reais oriundos do Pronatec em ações de educação profissional. Prestação de contas sobre as ações de integração da Secretaria de Estado da Educação com as, com a, os, com as universidades estaduais para a formação dos profissionais da educação, universidades estaduais e federais. A apresentação da proposta de fortalecimento da UENG e Unimontes. Proposta efetiva para a valorização dos profissionais de educação, condições de trabalho, salário, implementação do piso salarial, carreira, nomeações de concurso público. Tem que ser separado? Em votação, requerimento, a deputada e os deputados que concordam permaneçam como se encontram. Aprovado. Eu fiz duas oralmente. Os deputados... Requerimento também de comissão, assinado pelos deputados Beatriz Cerqueira, Betão e Bartô. Os deputados que subscrevem requerem que seja informado ao presidente dessa casa os temas a serem enfatizados na prestação de informações sobre gestão do secretário de Estado de Desenvolvimento Econômico relativo ao ano de 2019, em atendimento ao artigo 54 da Constituição do Estado, conforme relação a seguir: prestação de contas dos investimentos públicos em pesquisa, ciência, tecnologia e informação feito pelo governo. Governo do Estado até o presente momento. Em votação, requerimentos, os deputados e a deputada que, a, que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento de autoria da deputada Ana. Falar sobre? Tem algum outro? Tem. Passo a presidência dos trabalhos para o deputado professor Betão. Esse requerimento é de um projeto de lei que está na comissão, e eu quero fazer a audiência antes da gente votar o parecer. Requerimento da deputada Beatriz Cerqueira, do PT, requer que seja realizada audiência pública para debater a conscientização, a adoção de recursos didáticos adequados. Ao desenvolvimento da aprendizagem e o processo de inclusão educacional dos alunos diagnosticados com transtorno dos déficits de atenção e hiperatividade, TDAH, tendo em vista a tramitação em curso dos projetos de lei 5052, 2018, 118, 2019 e 723, 2019, nesta Casa. As deputadas e os deputados que concordam permaneçam como se encontram. Aprovado. Devolvo a palavra ao presidente Beatriz Cerqueira. Requerimento da deputada Ana Paula Siqueira, a deputada que subscreve e requer seja realizada audiência pública para apurar e debater a ausência de vagas nas escolas públicas da rede estadual, sobretudo estudantes residentes em Belo Horizonte, ocasionada pela implantação do novo sistema de inscrição online da Secretaria de Estado da Educação para o ano letivo de 2020. Você quer falar? A deputada e os deputados que concordam permanecem como se encontram. Requerimento aprovado. Com a palavra a deputada Ana Paula Siqueira. Acabou, gente. Bom dia a todas e a todos. Saudar aqui todos os deputados na pessoa da nossa presidente Beatriz Cerqueira. E quero agradecer aos meus colegas aqui da Comissão de Educação que prontamente eh, aprovam esse requerimento. E tem como objetivo debater a ausência de vagas do sistema público estadual, especialmente aqui no município de Belo Horizonte, Beatriz, cuja é, constam hoje em relatos e em registros também, já também é, junto com outros órgãos, a existência de mais de 2.500 alunos, precisamente 2.715 alunos que estão fora da rede estadual, em função desse novo sistema. De matrícula que foi implementado e que nós estamos vendo filas e filas de alunos que ainda hoje, dia 20 de fevereiro, não conseguiram ter acesso às salas de aula. Então, eu agradeço muito a disponibilidade de vocês. Vou pedir uma celeridade para que a gente possa, logo após o carnaval, agendar essa audiência pública para debater esse assunto e garantir a oferta do ensino público estadual para os nossos crianças e adolescentes e jovens aqui na capital. Muito obrigada. Obrigada, deputada. Nós já, hoje ainda, se possível, já marcaremos a data da audiência para que nós possamos debater. Temos um requerimento também aprovado, mas ele é de modo genérico para todo o Estado, não focava em Belo Horizonte. Então, a importância de nós fazermos as duas discussões. Então, hoje, a gente. É, organiza e já marca a audiência para logo após o carnaval, de acordo com a disponibilidade de Vossa Excelência, para que nós possamos cumprir essa importante tarefa, porque a situação está realmente absurda e vergonhosa. Mais alguma questão, gente? Posso fechar? Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Um bom